was living on couches that belonged to her friends. She would sleep with her feet in the shoes, hanging over the ends, looking over her shoulder, never knowing. A exposição fotográfica interativa que acontece aqui no Shopping Paris, na Cidade de Leste, no Paraguai, é uma homenagem ao pesquisador, cientista, Dr. Moisés Santiago Bertone, que faleceu no dia 19 de setembro de 1929. A exposição, em 6 temas, conta com 20 painéis e 184 fotos, a maioria delas inéditas, e vai até o dia 25 de novembro, com entrada gratuita. Esse legado que ele deixou foi muito importante, né? As pessoas acabam conhecendo essa pessoa, né? E aqui na Tríplice Fronteira, praticamente as pessoas não sabem da importância desse cientista, né? Nem o governo paraguaio dá importância para ele, né? Muito legal, rapaz. A história, não podemos, não nos movimentamos sem história, né? E a história existe em fatos que aconteceram e elas estão aí para ser apreciadas, seja forma nessa divulgação, seja na forma de visita pessoal. Então, realmente vale a pena, muito legal. Eu achei interessante, viu? Porque quem não conhece é uma oportunidade de ir conhecer. É bom divulgar, fazer esse tipo de divulgação, porque isso faz parte da história daqui do Paraguai, né? Da fronteira. Representa algo mais que especial, né? Porque deixa nós os parentes mais, tipo, mais próximos para seguir um pouco mais as coisas dele, interiorizar um pouco mais que ele foi, que ele representa não só no Paraguai, senão no Brasil, no exterior, em qualquer parte, em qualquer canto do mundo. Muy linda la iniciativa de Sergio, me pareció muy excelente para incluso para la familia misma y para lo que es el legado también que dejó Moisés Bertone, ¿verdad? A través de este trabajo también muchas cosas nosotros nos estuvimos reviviendo en la cosa del trabajo del bisabuelo. ¿Está emocionado? Totalmente. Estamos viendo parientes que hacía años no veíamos, ¿verdad? Compartiendo principalmente, ¿verdad? ¿Verdad? Siempre compartir en familia es lindo y está siendo espectacular. Quando eu comecei esse trabalho, o que mais me deixou mais feliz foi a família me aceitar, me abraçar e ficar emocionada pelo trabalho, pela homenagem ao Moisés Bertone. Procura resgatar uma história que pouca gente conhece, tipo esse aqui, esse evento aqui do Moisés Bertone, e lamentavelmente um personagem tão conhecido, praticamente uma época ele ficou assim, não abandona a história. E excelente o meu amigo Sérgio, que resgatou essa história, trouxe conhecimento ao público. Está de parabéns o jornalista Sérgio. Ficamos muito emocionados, imensamente agradecidos ao jornalista brasileiro, porque são coisas que realmente deixam a pessoa muito grata com o país vizinho, porque nós aqui, mi bobo fez tanto, no por el Paraguay, sino por el mundo entero. Y aquí él es muy poco recordado, lamentablemente. Entonces, no es infinitamente agradecido. Y es maravilloso, la verdad, que nunca pensé que a los 90 años de mi bobo iba a tener que ver una cosa tan maravillosa, tan emotiva, incluyente, tan maravillosa como son los hermanos brasileños, que son ustedes los jornalistas. ¿Qué achou da exposição? Me encantou.
Me alegró porque como un familiar, ¿verdad? Más todavía como una bisnieta y en nombre de mi padre, que fue un nieto, agradezco, ¿verdad? Que le tengan que recordar, que le tengan que tener en cuenta, porque dejó bastante y mucho para, creo que para toda la humanidad, no solamente para el Paraguay. Le estamos inmensamente agradecidos y yo creo que esto va a quedar en la historia, como también quedó Moisés. Se radicó, es lo que como dicen hoy siempre, uno nunca puede decir no puedo por tal o cual cosa, porque él hizo tantas cosas por el país, por la zona y por el mundo entero, prácticamente en medio de la selva, sin tener comunicación, sin tener medio, sin tener prácticamente la tecnología que hoy se tiene. Entonces yo creo que él es algo en que la juventud de hoy tiene que mirarse un poco. Y bueno, le agradecemos muchísimo porque esto para nosotros es algo que realmente es el primero en la zona que se hace. Es el primero en la zona que se hace. Y le agradecemos inmensamente. Estoy muy emocionada en realidad de estar aquí. Es un hombre que hizo mucho, ¿verdad? Que amaba lo que hacía, amaba con la gente con quien interactuaba, que dejó un legado tanto para los suyos como para los jóvenes, para los demás. Y es un gran honor y una gran emoción estar aquí. Yo creo que es un evento cultural muy importante, va a ayudar bastante a las personas. Mucha gente ya sabe de su trabajo, ya hay muchos jóvenes altruistas que están siguiendo su camino, entonces yo creo que sí, va a ser de bastante ayuda esta exposición, ¿verdad? Este homenaje. Y como les digo, cuando quieran, les invito a que investiguen un poco más de la historia del sabio, ¿verdad? Moisés Bertoni. A exposição do Bertoni, ele intensifica uma mudança de comportamento da região. A região que está sempre acostumada a compras e vendas, ela começa a inserir no seu contexto social, no seu contexto econômico, o entretenimento. Algo extremamente importante que foi a presença da família do Moisés Bertoni aqui, os seus ascendentes, né? A partir do momento que que essa exposição chega aqui e ele é evidenciado, a família dele está aqui. Então, os seus parentes próximos estão aqui e eles se emocionam com essa exposição e com todo o legado que ele deixou. E ele deixou um legado de continuidade. Ou seja, tudo que foi feito por ele, outras pessoas continuaram, outros cientistas continuaram, mas o estopim de tudo isso nessa região muito precária, nós temos que contextualizar historicamente, que o Paraguai passou por uma profunda transformação territorial em virtude da Guerra do Paraguai, também econômica, de quantidade de pessoas, e isso para ter uma mudança, para ter o que nós temos hoje, foi décadas para isso acontecer, e ele participou dessa evolução. Então, para o cidadão paraguaio e para nós que moramos na fronteira, esse cara foi o cara, foi o que realmente é o símbolo, marco de uma mudança da fronteira. A história dele na exposição está tratada aqui através de fotos e vídeos. Então as pessoas podem conhecer, podem assistir, podem ver os textos que tem também nessas publicações, porque elas vão entender um pouco mais da importância desse nome e a gente espera que ele não seja tão desconhecido como a gente imaginava que era. E a gente teve uma grande surpresa que não, pelo contrário. É um personagem extremamente conhecido, uma figura emblemática para várias pessoas e muitas pessoas têm buscado os organizadores dessa exposição para que possa se espalhar, não estão ficando só no Paraguai, mas que possa passar também em Assunção, não só em Cidade Leste, mas passando também em Assunção, no interior e principalmente fazendo a fronteira de uma maneira geral. O Shop Paris tem muito a agradecer a todos os envolvidos, aos organizadores, as pessoas que lutaram para que essa exposição pudesse ter pé. Ela não é fácil, primeiro porque você tem
uma pesquisa científica muito grande, de você ir em loco, você ir no local, tirar foto, conversar com as pessoas e trazer essa informação através de fotos e vídeos. Então isso é um trabalho minucioso, que eu imagino que os organizadores não vão parar, né? Isso é só o começo, então deve ter outras obras, né, conversando com eles, a intenção de lançamento de livros, de mais material para que isso possa ocorrer. O que eu peço, assim como o shopping, que a gente possa sempre ter portas abertas para os organizadores e sempre dar o apoio cultural, porque cultura é algo extremamente importante e sempre a gente vê grandes iniciativas, mas com falta de recursos. Então a gente tem que tratar essa exposição como algo nosso. Não é algo dele, ou deles, ou dos organizadores, mas é algo para nós, para a nossa sociedade, para nós nos conhecermos melhor.